Dushi, mas eu vou ter um mais laugh, mas eu vou ter na dia assim, mas não se passa Dushi. Não, tremendo. Echt, me gusta Bonaire. Me gusta inteira tranquilidade, então é bonita view. E a mão está doce. Você aqui que estava até nem aqui na Sorobon e windsurfing. Sim, então você aqui que me gosta é só o marisco que se é isso que você acaba de comer. Roupa e doce. Ah, bom, então é vista, é vista de Salt Company, é ser uma grande de salo. Então você aqui que doce, a mim pô, guarda para nos ver sambuiar. Para só guardar, me está sentando na rampa. Ei, mas mira tanto piscar com tortuga, mas é bonita. Não, no cinco bairro, nosso bairro é melhor, hein? Nossa, agora duas quatro na duche, não? Não, o roupi, corequeiro. Aí, mira, na cara, não, nunca vou ir mira. Então, é flamingo, não, com essa mira, creio, não? Slava noite, não, agora, guarda. Ah, isso, duche. Então, roupi, duche, nos dois românticos, assim, não? Bem assado, não? Duche. Bom, que onde é bala, não, de carcó? Sim, duche, não, meu. Então, on the house, de Mandy. Agora quero um vida? Ah, vou comer pra mim, Dushi, na cama da Ai! Ai, Joe! E aí, Dushi? Kiko não está seu ouro? Kiko passa aqui, mas nem me temer aqui para saber que você não é um acidente? Sim, nunca sabe. Per ângulo, alguma coisa cai. Ai, não worry! Aqui você não está preocupado. Agora, bom, você não está antes para que você raça conosco. Antes para que você cubra, daí que você não é uma terceira pessoa. Então, esse é bom, não tem que worry. Você não tem que enjoy, você está ficando tranquilo. Que vai, nós não temos que preocupar para isso aqui? Não, você não precisa de pessoa que você está segurando na fata. Você não tem que pagar nada. Você está segura para cobrir tudo isso aí, né? Não, não tem que ver mais. Isso, danke Deus. Seguro, não, pessoal, de mês na fata, mas está seguro. E você não está onde nos clientes não tem tudo com segurança na fata, pois se um coisa bem mal no mês, não há, você fata tem para cobrir tudo isso aí, para você. Que menos persegue e gosta de nossas vacâncias, sem nenhuma preocupação. Seguro, seguro. Pensei que está a fata mês possante que queda. Fata está campeão. Ai, sim, upgrade. Ei, conta, a ver nossa fata em Bonaire. Aqui nela nós oferecemos a como cliente toda sorte de versículos. Nós podemos começar de um caso, ou mesmo tem tipo embudel, ou mesmo tem importante, ou mesmo tipo saúde, ou sítio com esta versículos. Também para você, se você tem um chiquito que você tem aqui 10 anos, ou de 5 anos, e tem que estudar, também para você, você tem de versículos cerca de nossa fata. Também nós podemos dar a boca também, se você tem um caso, porque está tudo em casa, passa cerca de nossa pessoa. Aqui também nós temos caro versículos para nos oferecer. Se mais coisas que você está também no nosso website, qual é www.fatum.com. Fatum, live. Kiko, está na Rochalin no Sabá, não? Rochalin? Está com medo agora de não Sabá na Boneiro, o cor? A vir com voi, agora? Correronte, canta, passa inteira que é diferente a Lugana, canta de bus, e são dois tempos. Ora, você vai com o teatro, mas tá como? Está como em Bocorata na. Está como em Bocorata na onda nossa barra, ora, você vai com o cor. Mario Chalin, sim, me quer com nossa barra. Com o teatro, sim, me quer com nossa barra na. Na Hotel Rochalin. A praia. Então, nós estamos atuando em diferentes lugares. Na Young Bonaire. Da tem outro teatro com nós, mas era. Sei da Cine Nanda Dreiden. Aí, está aqui a mestre teatro, trouxe. Caribe. Sim. Nós mistura acto do Caribe. E den não tão um teatro direto, pero nós acto den entra tem hopi profundidade, nós tem mocha lugar para trás de stage para nós acto. E den a passar um cosmo já preto. Passou nós tata um gade, nós tata acto então ribo um canapé. Anto um pia de canapé aqui, bra. Velho, vou encontrar você conosco por a acto, e pegar na pei sentada a hora que ela acaba. Velho, você queda sentada, o guante. O guante assim aqui. Te hora conosco acaba. Anto,
mi ti accorda? Mi ti accorda? Non sapevi altro, una rincon tambi? No, una rincon non so altro con cor. Ma ta chico? Mi ti ha un bendita così KM. Se che sono di scendel na da Peter mai na scalo, tu già sabra merdia non sta bai bai bei cosa che mucha na. Mi sco con un tipo di pat fendere, no io be waking. Anto non sta tingo bai boneiro, pa e gruppo na di boneiro tambe. E dieta pret, ma cosa e cosa sina tanto pa sopra. Nostur abaja na school, que menno na hotel. E class na tata bashi, ando e den apone, cos padruma riba. Nostra tem cot, cot na para bande outra cama, me que menno não tá importando, basta botar junto com outro, tá passa prato. Anto no sta drumi den e cambnei. Não te escolho, velho, dime este de nada. Outra subir cá me drume menta, botar lanta na improvisar um banho. Vita que era luta com tapol, den cura. Grande! Dentera. Anto como que costa assim na primitivo esse aí tá assim, mas aventurlik. Mas é duche. Anto na passa um slang. Anto slang tá passa riba e arriba de da casa que deu um buraco, passa bem para dentro. Então assim não está a banha. Banha. Vai dentro da câmera, back bem visto em banha. Tá tem, mas não tem essa espertocht. Tá tem diferente coisa que nós organizamos, que nós mestre a fazer para depois. Analisei, mira. Kiko bahasi, kom bahasi, kom bahasi, é bom ou não? Tu releite-te não. Duxita é hecho que bota junto. Assina primitivo, assina simple, assina sem nada. A noite luz apaga tu o caminho da escura, só na escolta que a luz tem um caminho. Lanta meinta, desayuno. Mi ti accorgo da ti ho molto amore che chiama Iana Bella Bella. Ora non sapevo che per tornare a vuoto, mi ti accorgo che mi sa non mi c'è chiedo, mi sa non mi c'è chiedo, non mi c'è chiedo, non mi c'è mi mire nunca mas, e mi intende il suo nome nunca mas. Well, non stava da Harry Barica in greco, mi ti gusta, mi pide pide con Iari, no? Iana Bini, tu, Iana Bini, la che non sbisa, solo a Marie. Nós estamos em classe, ventari becote, morto cansado, pessoas despertam. E Ana Drenta bem para dentro, chorou, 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 riba seu sapato. Me diz, Ana, tá aqui, aqui já passa a boca bem. E diz, amorinha, me acabei da maneira com o cacalaca, um gadinho. Verbo para compreender. E acabei, estava a tirar de turpa. Di turbanda, però è stato molto, molto, molto preto. Mi è stato due anni che non mi intende nada di te. Mi ti accorgo? Elba Marcellina anche. Mi sei stata casata ora che mi vanno a morire. Mi sei detto, basta grandi. Grandi. Elba stava a Leicester, stava a scuola con noi. Ahi, è stato un duce tempo. Mamma? Oh. Steven va a spantarmi, amo! Ti sei morto di sentire proprio così, no? No, Berta, non mi hai mente di Bonneiro, no, i bambini te Bonneiro, io ti arrivo a Bonneiro, mi ti accordo. Ah, ma arriverà. Dusci, cosa? Buon mensa, ora vado a fare le vacanze, vado a venire back. Poi subi, mensa, quanto chilo. Se vado a subi, posso vado a come, vado a bere, vado a fare tutto cosa di mas. Fatem, me ajudava com isso aqui também. E Belém de Vol. Vou ter uma chance agora de comer louco que vou te enganar. Agora se vou mandar contestar, bom, vou ter uma chance de ganhar. E prêmio aqui, vou dar um home trainer, antes que vai escolher aqui.
E se você tem algo que você pode treinar, você pode treinar o chest, você pode treinar a barriga, você pode treinar tudo o que você pode treinar. Então, mais handig mesmo, tem mais possibilidade mesmo, diferente possibilidade, com braça, com pecho, com barriga, piano, tudo o que você pode mais bom machine mesmo. E se aqui, o mundo que vai ser aqui, você pode ganhar algo de regalo, e fatem e vendem de pouco. Basta! SMS 6262 e contesta correto. Geralmente vai donar agora aqui por um hope chance de ganhar. Seguro aqui. Agora, no seguinte pergunta, lo da assim aqui. Para que você tem que usar um seguro de viagem? Ora, você vai a fora? A. Para se você perde ou na horta por equipagem e para gasto de maleza de exterior ou é seguro regular, gasto de enfermidade não te cubre. B. Gasto de cancelação de viagem. C. Para você segurar contra retraso. Manda e contesta correto na 6262 e logo porta ganador de dois artefatos na aqui que estão mais bons para você ter uma casa. De maneira que aqui avisa, te envia por não ter tempo para fazer um tempo, ou te envia a verdade e não por um momento e economicamente, não tem nada mais fácil que chegar a casa, sossegar, subir mais colorado ou decidir de trem. Tour e musculona que você tem curva. Ou não é aqui? Seguro, seguro, bom mesa. Vai com vacância, duche de bom, mas acorda bom. Busca o seguro de viagem seca fato. Bem back, rondo, rondo. Gana o gym. Ando 4 pesos e queda. Fazendo, fazendo. 90, 60. Exatamente. E nós de Fátima está um filho. E a você, Fátima está um. Um trem. Sim? Ai! Ai, Jô! E do Xi? Permite uma pergunta, mas. O que eu faço com o ponto? Fátima, mesmo.